Ora vai. A gravar. É que não dá para pôr online, para me gravar offline. Aqui é os meus vídeos. Músicas que eu tomo momentos vai se ver de o meu porta-luvas está ali. Era para ter uma stream online, mas o raio do YouTube vai lá, vai. É esmanhoso. Tudo bem, até para o YouTube. Estamos aqui porque temos que mandar para o corpo online.
também vou fazer uma pequena investigação, que é o que eu trabalhar com. Problema da aqui, transmissão indireta. Entendi, não despeço, não consigo. Não aparece. Consigo ter só mais. Caiu-se. Até a 106 minutos. Eu fui a 106 minutos. Um tempo. E aí? Tchau. Portanto, estão à espera de língua estrangeira. Estrangeira. Era de língua estrangeira. Esquece.
esquece. Não, acá, poliglotice. Pois é, então. Mas tenho boas notícias para vocês. Você. Boas notícias para você. Tem boas notícias para vocês. Estou a pensar em fazer uma viagem. Uma viagem. Estou a pensar em fazer uma viagem. Estou a pensar em fazer uma viagem. Até à Guarda. Até à Guarda. Vou até lá. Ah.
Ai, Zé. Não me aleijei? Não. Numa legenda. Numa legenda? Não, fixe. Então, essa viagem será. Feita em setembro. Em princípio, tomar guarda de comboio. Feita em setembro. A viagem será. Então, essa viagem será feita em setembro. Em princípio, tomar guarda de comboio. Tomar guarda de comboio. Em princípio, será no Intercidades. Aí. No Intercidades, ainda não sei.
Será? No Intercidades. Ainda não. No Intercidades. Ainda não sei. Mas será em princípio no Intercidades. Estará a gravar? Espero bem que esteja. Pessoal, cá estamos nós outra vez. Hello. Pois é, cá estamos nós. Então é o seguinte. Eu tinha alguns vídeos e alguns filmes planeados a fazer durante os próximos anos, mas há um problema. Deixa eu passar só aqui essa zona. Há um problema. Que grande parte deles estão cancelados. Mas estou a trabalhar em alguns ainda. Porra, ainda há bocado passei aqui, mas não gravou. Diabos. Bom, adiante. Então é assim, estou a trabalhar em alguns filmes e vídeos. Mas grande parte deles estão cancelados. Vídeos que estavam previstos para fazer durante os próximos tempos. Não tinham data limite, pronto. Estão cancelados. Então, estou atualmente a trabalhar num filme, ou em vários, mas um já está pronto. Zona Ribeirinha de Tomar, nova versão. Estava dividido em dois filmes, duas partes. De setembro. Já lá fui, mas não registei.
A ver como é que se faz. É assim. Pelo menos com o Movie Maker, claro. Pelo menos é assim que eu faço com o Movie Maker. Espero que tenham gostado. Hope you enjoyed this video. Thanks for watching. Obrigado por visualizarem.